Vocês estão vendo aquela mulher de cabelos brancos vestindo farrapos, calçando camões, pedindo nas portas pedaços de pão. A esperar por carinho.
gente esquece. Mas acontece que eu não esqueci a sua covardia, a sua ingratidão, a judiaria que você um dia fez pro coitadinho do meu coração. Essas palavras que estou lhe falando têm uma verdade pura, nua e crua. Estou lhe mostrando a porta da rua para que